É o alicate lá, ó, bicho. Assim que se prega um piso de madeira. Ô, Badeco, tá prendendo? Olha lá, ó. Ai, ai. Tá nervoso, cagando. Tá. Esse é a Globo, é a Globo. É a Globo aqui na área aqui, ó. Porque passar de um curso pro cabelo, né? É, né? Pois é. Agora é tarde, né? Eu não te avisei, né? É, Nersão, aí junta a madeira mesmo. Olha lá, vai lá ali, vai lá.